Muito bom dia, pessoal. É um prazer enorme estar aqui com vocês nessa manhã. E como vocês já perceberam, esse mês é um mês que nós estamos iniciando as celebrações de Natal, né? Nos preparando para o dia de Natal. E essa é a primeira sessão de uma série que nós estamos chamando de Antes de Cristo e Depois de Cristo. Obrigada, Anderson. E nós estamos celebrando aquele que, na verdade, causou um grande turnaround nas nossas vidas, né? Que foi outro tema que nós tratamos também esse ano. Nós estamos celebrando aquele que dividiu a história da humanidade. Mas hoje eu quero falar com vocês sobre como Jesus dividiu a nossa história, a nossa vida, né? Em antes dele e depois dele. E na verdade, o que eu tenho assim para compartilhar com vocês, na verdade é uma mania que Deus tem comigo, assim. Deus tem o feliz hábito de me provar, me mostrar, em muitos momentos, periodicamente, o quanto Ele me ama. E eu creio, na verdade, que isso não é só comigo, não deve ser só comigo. Deve ser com cada um que está aqui também. Porque Ele realmente nos ama, e nos ama de uma forma que às vezes até não cabe, né, no nosso entendimento, na nossa mente. E alguns meses atrás, eu comecei a meditar em duas frases que o próprio Jesus mencionou. Duas frases que, na verdade, se nós pegamos as duas isoladas, elas podem até parecer meio contraditórias. Só que foi a mesma pessoa que falou, o próprio Cristo, o próprio Jesus. E aquilo começou a me incomodar e eu falei, mas uma dessas frases para mim não está mais fazendo sentido, enquanto a outra faz todo sentido. E daí eu resolvi, né, pedir para o Espírito Santo uma direção. Assim, Espírito Santo, então me mostra, me explica. E isso foi tão... Primeiro foi super simples, assim. Vocês vão ver que, na verdade, é bem simples. Mas foi tão transformador para mim. Transformou a maneira como eu entendo a minha posição em Deus e o amor de Deus por mim no meu dia a dia. Então é isso que eu estou fazendo suspense aqui, vocês já vão descobrir que frases são essas. Mas na verdade, o que acontece? Nós precisamos entender de uma vez por todas qual é a nossa posição em Cristo e principalmente na igreja, né? Então, vamos começar pelo começo. Como esse mês, dezembro, é o mês que nós estamos pensando já em Natal. E Natal para nós é o quê? É o nascimento daquele que nos salvou, né? Então, afinal, vamos pensar o que realmente aconteceu quando Jesus nasceu. Nós sabemos hoje que um novo tempo foi instituído, o tempo da graça, né? Quando ele nasceu. E um relacionamento, que eu diria relacionamento entre aspas, que as pessoas acreditavam ter com o Pai através de uma lei, através de rituais, através de sacrifícios. No dia que Jesus nasceu, isso teve um fim. Na verdade, foi o começo do processo, né? Então, a vida de Cristo, naquele momento, quando ele nasceu, ela tinha um propósito específico. E esse propósito, ele é transformador. Ele mudou tudo, né? E eu posso, acho que, afirmar que vocês concordam comigo que quando Jesus nasceu, ele recebeu um sopro de vida, né? Quando um bebê nasce, ele precisa dar aquela puxada de ar e ele recebe esse sopro. E é a mesma coisa que acontece quando nós nascemos. E Jesus, quando recebeu esse sopro, ele recebeu um ingresso. Eu pensei nessa palavra, assim, como se fosse um... Tó, agora você tem um documento, um ingresso para fazer o que você precisa fazer, né?
Então, esse ingresso deu o direito para Jesus dele viver entre nós e ser como nós. Esse sopro de vida que ele recebeu, ele gerou alguém sem pecado. Então, alguém, Jesus, veio ao mundo sem pecado para destruir o pecado, vencer o pecado e a morte. Ou seja, naquele momento, Jesus estava conquistando uma posição para nós. Uma posição de filhos, porque ele é o filho. Né? Então, nós precisamos viver também como ele viveu. E nós precisamos ser quem ele é. E nós acabamos de cantar. Eu fiquei bem feliz quando eu vi a ordem da sessão, porque essa música de Natal, linda, por sinal, parabéns para quem compôs. Eu vi que vocês cantariam, nós cantaríamos ela antes de eu vir aqui na frente. E me mandaram a música antes e eu ouvi. E eu ouvi ela depois de preparar essa pregação. E eu fiquei muito, muito feliz com um trecho que diz assim: dos céus Deus tocou a terra, né? Dos céus tocou a terra com as suas próprias mãos. Nasceu a minha salvação, o Deus humano, meu Rei Jesus. E aí eu falei assim, gente, é isso? É esse... Quando Deus tocou a terra com as mãos, foi o quê? Foi quando ele liberou essa vida através de Jesus. Né? Veio diretamente dos céus para a terra para nos trazer a salvação. E realmente, ele é um Deus humano. É o nosso Rei Jesus. Então, vamos lá. Vamos entender, então, qual é o nosso lugar. E agora a gente vai dar um salto um pouco, do nascimento até o momento onde Jesus estava prestes a dizer essa primeira frase que eu estou mencionando, né, das duas frases. Eu acredito que, assim como eu, muitos de vocês aqui já ouviram pessoas ou livros ou notícias, né, dizendo para vocês assim: você precisa carregar uma cruz, né, para viver com Jesus. Você precisa ter uma vida, um sacrifício de vida. Você precisa... a tua vida com Jesus, ela não vai ser fácil. Você precisa viver com Jesus, mas não vai ser fácil. Você precisa carregar a cruz que ele carregou. Você precisa viver de uma forma diferente de tudo aquilo que você sonhou. Você vai abrir mão de tudo aquilo que você tem no teu coração para viver para Jesus. E daí, na época que a Inky estava saindo do papel, né, saindo da cabeça, né, e virando realidade, quando eu comecei a viver a graça e deixei de viver um pouco como uma pessoa legalista e religiosa, vamos dizer assim, eu comecei a pensar nessa frase que o próprio Jesus falou, que está em Marcos 8:34, não sei se... Dá para projetar, para o pessoal acompanhar? Que o próprio Jesus, ele fala assim... ele estava ali em meio à multidão e com seus discípulos. E ele disse: se alguém quer vir após mim, a si mesmo se negue, tome a sua cruz e siga-me. Foi Jesus que falou isso. O próprio Jesus, aquele que é a graça. Aquele que nos faz livre, que nos... Deu a vida plena, né? E para nós hoje que já conhecemos a história do começo ao fim, não, né? Porque não teve fim ainda e não vai ter fim. Mas na época ali, eu imagino que as pessoas ouviram aquilo e pensaram assim: mas como assim? Não estou entendendo. Ficou um negócio confuso, né? E Jesus falou isso logo depois de predizer que ele iria sofrer, morrer e ressuscitar. Então, eu acho que na hora ali ficou realmente uma salada na cabeça de todo mundo que estava ouvindo. Porque ele falou de cruz, né? E a cruz, ela é símbolo de humilhação, de castigo. Ela é algo que alguém que cometeu um crime recebe, né? E daí, quando eu leio, justamente quando eu leio o que Jesus disse, eu falo assim: mas não faz sentido, Deus. Deus, não faz sentido. Por que eu preciso carregar uma cruz?
E daí eu falei, não, peraí, vamos lá, eu vou ler tudo de novo. Daí eu li o evangelho, os evangelhos, essa parte especificamente de tudo. E daí eu senti o Espírito Santo me falar assim, você precisa ver o que aconteceu antes do quê e o que aconteceu depois do quê. Eu falei, então tá bom, vamos lá. Daí eu percebi, Jesus falou isso justamente antes de morrer. Antes de ser pregado numa cruz, antes de ressuscitar, antes de vencer a morte e o pecado. Né? Então eu penso, tá, então por que Jesus falou isso? E na minha cabeça vem assim, e eu creio que esse pensamento é um pensamento que veio do Espírito Santo, que eu pensei assim, Jesus nada mais disse do que... Eu vou ler aqui o que eu escrevi, porque é muito forte isso. Como se Jesus estivesse olhando para as pessoas ali e para nós, quando lemos isso, e falando assim, me segue, porque você ainda não sabe o caminho, e pega a tua cruz, porque ainda não tem ninguém que fez isso por você. Ainda não tem ninguém que fez isso por você. Então, vamos lá, vamos juntos. E eu creio que Jesus falou isso simplesmente para que nós entendêssemos o que estava prestes a acontecer. Beleza, daí acontece o grande momento. Jesus sofre, ele é julgado, ele é condenado, ele morre e ele ressuscita. Não existe mais o pecado foi vencido. Você não é mais um pecador. Aleluia! A graça chegou, a graça foi instituída naquele momento, para valer. Começou lá no nascimento e na cruz foi consumado. E aí o que acontece? Não existe mais uma cruz para ser carregada. Não existe mais. A cruz ela ficou lá, fincada no Calvário. E quando Jesus diz, me segue, eu imagino que ele fala assim, me segue até o final, não é só até ali, até o momento da crucificação. Ou seja, se Jesus deixou a cruz dele lá, é porque nós também deixamos lá. Nós não precisamos pegá-la de volta. E aí isso me levou a pensar num texto que está em 2 Timóteo 2, do 11 ao 13. Que diz assim, fiel é esta palavra. Se já morremos com ele, também viveremos com ele. E se perseveramos com ele, também com ele reinaremos. E ali está claro esse pensamento que eu acabei de expor aqui. Nós morremos com ele, mas também vivemos. Nós não permanecemos mortos, né? Então, se a cruz ficou vazia, Jesus não desceu da cruz e pegou ela de volta, assim como nós não vamos descer da cruz. Na verdade, nós nem subimos na cruz, né? Isso é mais lindo ainda. Então, se nós seguimos ele, nós o seguimos até hoje. E onde ele está hoje? Essa pergunta que eu faço para vocês. Onde Jesus está hoje? Ele está sentado num trono à direita do Pai. E nós estamos lá com ele. Por isso que o texto de 2 Timóteo diz, também com ele reinaremos. Legal, isso tudo aconteceu até o momento da crucificação. E Jesus, depois que ele está ressurreto, ele vai e ele tem um tempo ainda com os discípulos, com pessoas. E daí vem o texto que está em Marcos 16, 15. E ele diz, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura. Você nota a diferença do que ele falou antes de morrer e o que ele falou depois de morrer? Antes ele falou assim, peraí, eu vou mudar. O que ele falou antes de ressuscitar e o que ele falou depois de ressuscitar. Antes ele fala, toma a tua cruz. Né? Sente o peso. Viva um sacrifício. E depois ele fala, vai. Vai, porque não tem mais nada que te segura. Né? E daí eu pensei assim, se a gente for pensar na postura de uma pessoa mesmo, carregando uma cruz, que a gente sabe
que é super pesada. Imagina, na verdade, que é super pesada. Essa pessoa ela vai andar encurvada e olhando para o chão, provavelmente. Né? E agora a pessoa que ouviu falar, ide por todo mundo e pregar o evangelho. Você não pode olhar para o chão, você tem que olhar para frente. Você tem que enxergar o que, que Deus está abrindo para você. Né? Então, o que, que eu gostaria que ficasse firme na mente de vocês, e é por isso que eu falo que Deus ele tem esse hábito de me chamar a atenção, de me mostrar constantemente o quanto Ele me ama, o quanto Ele nos ama, e o que Ele tudo fez para que nós conquistássemos, para que nós tivéssemos direito a esse relacionamento. E agora eu pergunto para vocês, eu gostaria que vocês respondessem o mais alto que vocês conseguirem. Jesus ainda está indo para o julgamento? Não. Isso aí. Jesus ainda está carregando uma cruz? Jesus ainda está no Calvário? Jesus ainda está no túmulo? Não. Aleluia. Uau. Depois que Jesus, então, viveu novamente, a ideia de igreja começou a existir, a ideia de comunidade, de relacionamento. E aí, eu imagino o próprio Pai, o próprio Deus sonhando com essa igreja. E essa igreja é uma igreja que não anda olhando para o chão, não anda encurvada, não anda sentindo o peso de uma lei, de métodos, de doutrinas, de estratégias, não. Essa igreja, ela anda com olhos altos, com olhos focados, indo e não voltando, pregando o evangelho. E eu sou muito grata pela igreja no cinema, porque a gente vê isso acontecendo na prática. Porque senão, não existiria INC Blumenau, INC Florianópolis, INC Ribeirão Preto, Ponta Grossa. E ainda tem mais coisas saindo do forno, né? Salvador, que mais que tem? Umuarama, Barueri, Santo André. Gente, não tem mais fim a lista. Então, isso, nós estamos vivendo isso na prática e glória a Deus por isso. Né? Domingo passado, não sei quem que estava aqui domingo passado. Uma galerinha. O Alessandro Góes, ele falou, né, sobre... Deixa eu ver aqui. É, o evangélico idiota ou o cristão político? E daí eu pensei, é isso. O evangélico idiota é o cara que está carregando a cruz. É o cara que está concentrado em conquistar a sua própria salvação, em conquistar, fazer alguma coisa para merecer, né, o que Deus já fez. E o cristão político não. É aquele que está entendendo, ide, vai e faz aquilo que Jesus conquistou. Né? Então eu repito, 2 Timóteo 2,11. Fiel é essa palavra, se morremos com Ele, também viveremos com Ele. E se perseveramos, também reinaremos. Jesus morreu a nossa morte. E quando Jesus falou, toma a tua cruz e segue, me segue, Ele quis dizer, vem comigo que eu já vou te livrar dessa. É isso que eu imagino. Eu quero deixar bem claro aqui que eu não estou desmerecendo a cruz. A cruz é tudo e a cruz fez com que nós vivêssemos o que nós vivemos hoje. Mas Jesus jamais teve a intenção de manter a cruz sobre os nossos ombros. Ele justamente carregou a cruz para que nós não precisássemos e para que nós fôssemos livres. E agora, eu espero que tenha ficado claro qual é a nossa posição. A nossa posição é do ide, né? Vão e preguem as boas novas. E quando o Espírito Santo me deixou isso claro na minha vida, que eu sou alguém que pode olhar para frente, que pode seguir adiante, que deve falar sobre a vida de Cristo, sobre a essência de Cristo, a minha vida ela se tornou mais leve. E daí eu voltei um pouquinho e pensei assim, mas quando que foi que isso aconteceu? E aí a gente volta um pouquinho no momento lá do nascimento de Jesus. O que aconteceu então
com aquele sopro de vida? O que isso faz diferença na minha vida? E aí me veio um outro texto na mente, que é de João 3:3, que diz: em verdade te digo que, se alguém não nascer de novo, não pode ver o reino de Deus. Quando nós aceitamos Jesus como nosso Senhor, a palavra de Deus diz que nós nascemos de novo. E quando isso acontece, eu creio que nós recebemos então um novo sopro de vida. Nós já temos a vida física, mas naquele momento onde Jesus se torna o centro das nossas vidas, o nosso tudo, a nossa razão de viver, eu creio que nós recebemos um novo sopro. E o que eu senti forte, o Espírito Santo me falando, que esse sopro, ele não é algo diferente daquilo que Jesus recebeu, ele é a mesma coisa. Então, da mesma forma como Jesus recebeu um sopro vindo do céu, que enviou ele para a terra com um propósito, com uma missão, com algo específico, eu creio que é isso que acontece conosco quando nós encontramos a Cristo. O mesmo sopro que Jesus recebeu, o mesmo formato que Jesus recebeu, nós também recebemos. Jesus, quando ele nasceu, isso é algo que tá na Bíblia, a gente não inventa isso, isso é a maior verdade que existe. Jesus, ele nasceu puro, perfeito, santo e justo. E muitas outras coisas mais. Ele é perfeito. E quando nós nascemos de novo, nós somos perfeitos. Nós nascemos como ele nasceu. E a nossa vida também tem um propósito específico, um formato específico. Jesus, ele abriu o nosso caminho para que nós fizéssemos coisas ainda maiores. E muitas vezes, eu não sei se vocês têm esse pensamento, eu às vezes tenho, de pensar, não, eu não consigo, ou eu não tenho como, não tenho as ferramentas. Mas não, nós temos, porque nós recebemos a mesma coisa que Jesus recebeu. E eu ouso dizer que quando nós recebemos essa novidade de vida, esse nascer de novo, Deus sente a mesma alegria, que ele sentiu quando ele olhou para Jesus lá e falou assim: vai, desce e salva aquela gente para que eu possa chamar eles de filhos. Essa mesma alegria eu creio que Deus sente quando cada um de nós nasceu de novo. E é isso que eu gostaria de deixar para vocês nessa manhã. Talvez é uma mais simples da verdade. Só que é real. Nós somos iguais a Jesus. Então, que você possa viver isso, que você possa ter a certeza de que quando você nasceu de novo, você recebeu o mesmo poder, as mesmas características, as mesmas qualidades que o próprio Jesus recebeu quando Deus enviou ele para cumprir o plano da salvação. Por isso que tantas vezes aqui, quem frequenta a INC periodicamente, toda semana, ou já ouviu várias pregações, vocês sabem que o que eu estou falando aqui, na verdade, não é muita novidade. Quantas vezes nós já ouvimos que o céu não é o nosso destino, é a nossa origem? Então, isso mais uma vez fica claro, que nós viemos do céu. E nós estamos na terra para manifestar algo poderoso, para transformar vidas e para viver algo inédito na vida do ser humano. Amém? Então, que vocês possam viver isso, viver com todas as suas forças, com todo o seu entendimento, o fato de que nós recebemos um sopro de vida que veio do alto, específico para nós, para que nós pudéssemos cumprir o maior dos propósitos de vida que alguém pode cumprir, que é amar pessoas, amar Deus, servir pessoas, construir igreja, salvar vidas, formar líderes, tudo isso que nós estamos
expressando aqui, resumidamente é isso. Deus te amou, Deus me amou. E essa é a maior verdade. E é o que nós celebramos. Então, esse mês, onde nós celebramos o nascimento de Jesus, que você possa celebrar também o teu novo nascimento. Amém? Você nasceu de novo para conquistar algo grandioso. Amém. Muito obrigada.